Miércoles, 27 de junho de 2018, 9 horas e 47 minutos, Alonso Martins. Sim, Duda, é o Mundial nos ha servido para dar-nos conta de que é o machismo sigue mais latente que nunca em nuestro país. Lembram los aficionados que acusam a las mujeres extranjeras em Rússia e em los comentários que defendem o grito de puto, sem considerar sua origem ofensiva. Y é o efeito que tiene y los distintos ataques que han recebido las conductoras de televisão frente a las camaradas. Pero agora, um novo caso em Twitter está chamando a atenção de los medios por el acoso que está recebendo la conductora e especialista em deportes Patti López de Lacerda. É o dia 26 de junho do ano em curso, e o periódico Milênio publicou uma nota em la que se afirma que hackers puderam ingressar a los mensajes de la conductora e filtraram algumas fotografias e vídeos privados. Em ao mesmo artículo, se comenta que existe o rumor de que em público as imagens foi uno de seus companheiros, Omar Zeron, quem de imediato se defendeu, afirmando que el no havia sido o culpável. Sin embargo, é o problema no término aí. Desde o dia de ayer, la cuenta de Twitter de la conductora se ha visto llena de acosadores quienes continuam escribiendo mensajes violentos, donde le exigem mais fotografias ou donde incluso las publican, atentando contra su privacidad. Recordemos que há se unas quantas semanas, o ex-jogador Y comentarista Luiz Alves Zague foi vítima de uma filtração similar, pero él no foi o blanco de los ataques, sino sua esposa Paola Rojas, quem recebeu mais mensagens de violência verbal através de las redes sociais. Isto é uma prueba clara de que é o machismo em México e mais que latente. O ex-jogador foi visto como um herói ou como um xiste, mientras que sua pareja recebeu los golpes de los seguidores, assim como le sucede a Patti López de Lacerda Y a outras mulheres, sem importar que las fotografias hayan sido de elo nu. É esse triste que é o marco de uma celebração internacional que deveria unir a la gente se siga presenciando este tipo de atitudes por parte de indivíduos que se escudam detrás de um monitor Y de um falso nome para acosar Y molestar a las mulheres, sem importar sua profissão. No ouvidemos que recentemente Millie Bobby Brown cerrou seu Twitter depois de uma ola de comentários machistas que afirmavam que ela era homófoba, o Kelly Marie Tran, quem também escapou de Instagram porque foi assinalada como todo lo que estava mal em Star Wars, solo por ser de uma etnia diferente Y por ser mulher. De igual forma, Leslie Jones deixou as redes sociais por comentários racistas e sexistas, posterior ao estreno de la versão feminina de Ghostbusters. Indudavelmente existe o machismo, no solo em México, sino em todo o mundo, tampouco isso exclusivo de los seguidores del futebol, sino de todo tipo de indivíduos que creem ter o direito a opinar sobre la vida de las mujeres. Isso se detendrá ou seguiremos vendo cada vez mais la absurda realidade em la que vivemos, Alonso Martínez, editor de cine.